tem várias que a gente nunca esquece, principalmente quando é disputa de título, eu acho que é sempre muito marcante, mas a última, que sem dúvida nunca vai sair da minha memória, é PMGO. A primeira partida que tava comentando eu e o Hades, e aí Alpha 7 já veio, vitória do Brasil em casa. Cara, eu lembro que eu gritava e o Hades gritava tentando narrar, e acho que nunca vou esquecer desse momento. É isso! Grita, Brasil! Winner, winner, chicken dinner! É nosso! Quando eu comecei narrando, eu me inspirava sempre em narração de rádio, né? José Carlos Araújo, Garotinho. Dificilmente eu sairia da parte de games, sabe? Eu gosto muito de sequestro, eu gosto muito, principalmente das lives. Então eu gosto de comunicar muito com a comunidade, com o pessoal. Então eu acho que eu ficaria mais na parte de live stream, criação de conteúdo, mas também voltado a games. Eu acho que qualquer coisa com comunicação eu me viraria. Qualquer coisa, de locutor de mercado a vendedor, a qualquer coisa. Hortifruti Grangeiro, tudo verde. Banana nanica, R$2,99 o quilo. Se não tiver um ano final, não é locutor de mercado. Colocar Alpha 7, Infi, Team Liquid e, pra fechar, a Fúria. Vou colocar quatro brasileiros que eu acho que podem vir pro título. Que é Alpha 7, Influence Rage, Team Liquid, eu vou colocar Death Wolves. Pra mim seria todo BR. É meio complicado você listar um top 4 com as 6 equipes que a gente tem, porque uma semana elas pontuam muito, na outra elas caem muito. Fúria, Team Liquid, Influence Rage, BW e Inco. Fico com o meu top 6. Revo, Revoada. Acho que Revo é um jogador muito completo e finalizador. Eu acho que vou de Revo, o Federal vai vir pra buscar, e Mythic. Mas se fosse pra apostar em um deles, eu vou apostar no Ratoboy, então. Deixa os três se virem ali pra tentar buscar. Difícil escolher um jogador, mas eu acho que tem uma jogada, eu acho que é do próprio Ratoboy, que pra mim foi sinistro. Foi realmente sinistro, que me assustou. Ele, eu não lembro se ele tava contra 3 ou contra 4, ele ripou todo mundo. Ah, já teve vários aí que surpreenderam, mas negativamente, que é aquele cara que você aposta e ele deixa a desejar. A gente sabe que campeonato é campeonato, nem todo mundo... É isso, isso é vida de jogador, mas teve vários aí que surpreenderam negativamente, mas deixa no ar aí. Sem repetir o time, eu vou colocar o Caio, né, que eu falei que pra mim é um jogador muito inteligente, eu gosto muito de algumas plays dele, principalmente algumas jogadas individuais que ele mostra. Vou colocar aquele duo, né, que já vi, Carrilho e Federal jogando junto. São dois jogadores, pra mim, muito alto nível. Acho que eu fechava com o Mythic também. Mandaria bem aí pra segurar, talvez, um bootcamp na nossa São Roque. Vou escalar por função. Carrilho, Federal. O Achala não é brasileiro, então eu vou no Mythic e vou no Kajowski. Vamos botar Revo, Ratoboy. Acho que o Adrien, pescoçudo.